cada vez mais os homens que moram sozinhos querem ter casas lindas, confortáveis, extremamente funcionais. E é sobre esses ambientes masculinos que nós vamos falar hoje, direto aqui da Divino Design. Eu acho que eu gostaria de um ambiente desses também, né? Não lindo, só eles. Lindos, né, Carmen? O cru tá muito em alta, né? Os tons mais claros, que eu penso que é uma aposta, que não tem erro. E aqui a gente acabou trabalhando com preto. Então, por exemplo, eu gosto muito de amarelo e preto. E o preto é muito presente em ambientes masculinos. É, e com o bege, com o cru, fica muito bem, né? Então, assim, porque se eu tenho um ambiente masculino, por que que eu não posso enfeitar? Então, aqui a gente botou algumas garrafas que servem como garrafas de licor. Um carrinho, que eu acho que é uma peça muito legal, com ferro. Um aparador, eu acho linda essa peça. Né? Não, eu achei um cachorro. Esta peça. Linda, né? Muito. Eu achei o máximo. Ah. Isso aqui é um presente incrível pra gente dar para um homem, né? Sim. Bárbaro. E fica super bem, né, Carmen, numa mesa de centro. E aqui a gente colocou diversos objetos que estão em alta. Por exemplo, as alpacas, que eu penso que entra muito bem com o preto. Olha o que, que é essa champanheira. Bárbaro. Né? Então, assim, essa aqui é a champanheira para botar em cima da mesa, para botar espumante, né? Fica super chique. O cachorro. O cachorro. E essa outra espuma... champanheira. Champanheira. Que ela é simplesmente... Olha que linda, gente. Linda. Olha que bonita. Né? Então, assim, o ambiente masculino, ele pode sim ser decorado. Esse, como a Carmen falou, esse cachorro eu acho muito legal, porque ele é uma peça... Hoje, os homens andam muito com o seu bichinho de estimação, então eu acho que a casa pode ter. City Garden, que eu penso que nunca é demais, né, Carmen? Porque o City Garden, tu coloca um aqui, ele serve como um apoio. Tu coloca... Pra cá, as pessoas podem sentar no City Garden. Além do que, quando não tá usando, fica uma peça muito decorativa. Com certeza, e preenche os espaços vazios, não é? Essa luminária também é bárbara pra leitura, não é? E ela é uma luminária muito discreta, né? O pé dela, que eu acho muito legal. Do outro lado, a gente já traz um elemento também, um abajur preto, com alpaca, que eu acho lindo. E olhem o que são... Esses objetos aqui, lindo, né? São maravilhosos. E esses quadros eu acho... É uma proposta mais divertida, não é? É, ele vai falar ali da alegria, né? Essa questão do cachorro se escondendo, não falando. Eu acho muito legal. E ele de barriguinha pra cima. Uma graça. Graça. E falando do sofá também, né, Carmen? Esse sofá é lançamento aqui na Divino. Ele pode ser feito em diversos tamanhos. Tem opções de tecido também, aqui a gente botou no tecido cru, que tá super em alta, em evidência, e né? E que combina com tudo também, né? Com certeza. Ele é uma base perfeita pra qualquer ambiente, não e é? E aqui daí a gente colocou umas almofadinhas com amarelo, com alguns toques também, pra complementar o ambiente, que a proposta que a gente pensou. Lembrando, gente, assim, ó, que aqui na Divino você não precisa ter um arquiteto. A Divino vai até você, faz os projetos, não isso é? Aí, isso que esse é o grande mote da Divino e é um grande diferencial, porque não existe, para aquele cliente que fez a compra, não existe custo nenhum adicional. Então, vocês montam o projeto e montam na casa da pessoa e podem entregar... A sala sim, prontinha, só chegar, usufruir com esse friozinho, né, Carmen? E os homens que não gostam muito de se ligar nisso e até não tem tanto aquele jeito pra chegar e montar, compor, não tem né? muito saco, né? Vão ser muito diretos. A Divino faz esse serviço por você, é incrível, não é? Além disso, é claro que a Divino tem um leque de opções, de produtos maravilhosos e uma loja incrível esperando por você aqui na Anitta Garibaldi, número 699, com elevador, 4 andares de loja, ambientes maravilhosos, estacionamento. Excelentes preços, e excelentes preços, né? É isso Queremos aí. Todo mundo aqui.